Your presence has been detected and recorded. Thank you. Sem reporte não está na psiquiatria, mas é, assumiu agora o alvo. Interessante que o, pela movimentação não parecia ser braço, porque era bem veloz o retorno. Just a minute, ladies and gentlemen, I think something is happening. Es la forma más directa de oprimir al pueblo.